Muito obrigada, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Queria cumprimentar a doutora Ana Aguiar, a doutora Ana Luísa Ramos e a doutora Dina Oliveira e muito obrigada pela vossa disponibilidade e, antes de mais, pela elaboração deste relatório que nos dá, de facto, uma ideia do que se passa, em termos de uma certa avaliação das que estão ligadas à prescrição medicamente assistida. Eu li com atenção as recomendações que fizeram. Tenho pena que não tenha havido uma avaliação subsequente. No entanto, sabemos todos que vivemos tempos difíceis, que estes 2 últimos anos tiveram consequências e ainda estão a ter, ainda estamos a sofrer com elas. Seja como for, sabemos que houve a questão da moratória, também que se deveu a estes constrangimentos que vivemos, e também pelos dados que eu disponho, e constatando verbas que estavam contidas no último orçamento de Estado, que entrou em vigor há sensivelmente 2 semanas, vimos e constatámos que houve um reforço e um alargamento dos centros de prescrição medicamente assistida, nomeadamente indo ao encontro de algumas recomendações que este grupo de trabalho fez, com uma questão com o alargamento descentralizado. Portanto, sabemos que o décimo centro está já no Algarve, integrado no centro hospitalar da Universidade do Algarve, o décimo centro de prescrição medicamente assistida. Sabemos também que está previsto e houve um aumento significativo do financiamento para este ano ainda, na ordem dos 8 milhões de euros. Portanto, isto vai permitir concretizar, penso eu, e assim espero, algumas das recomendações que o grupo de trabalho deixou. Portanto, isto dá-me, de alguma maneira, alguma esperança no sentido de poder ver concretizadas um maior acesso dos beneficiários. As questões da eficácia relativamente à idade são diferentes, não é? Já percebi que também põe a tónica de que esse não é um impedimento ou que não é relevante em relação aos resultados. Mas quando se diz não se fez nada, eu tenho alguma relutância em aceitar, visto que sei que houve um reforço de financiamento, um reforço significativo, que o décimo centro de PMA e descentralizado, portanto, no Algarve, onde ele era mais necessário, está concretizado e a ser concretizado, que se mantém o esforço no sentido da redução dos tempos e de listas de espera. E, portanto, penso que as medidas, as recomendações excepcionais podem, de alguma forma, vir ajudar ainda mais a resolver os problemas que ficaram pendentes, mas que não se prendem com falta de financiamento, nem com o reforço, nem com a preocupação que existe na atuação deste governo. De facto, foi uma preocupação do grupo parlamentar do Partido Socialista, já de há vários anos, não só no que diz respeito ao alargamento dos beneficiários, como ao reforço a dar a estas questões. Agora, eu gostava de perguntar muito diretamente se por acaso no grupo de trabalho tiveram a oportunidade de conhecer números no sentido de quantos beneficiários não tiveram acesso e quais os motivos,
Se tem uma noção, não é preciso ser exata, mas era no fundo para perceber se há muitos beneficiários em lista de espera e por que motivo não tiveram acesso aos tratamentos. Portanto, se foi. Ai, eu peço desculpa, Sr. Presidente. Se foi por questões que se fáceis de resolver, opção por outras questões, até de evidência científica e de eficácia, que não. Muito obrigada uma vez mais, em nome do Grupo Parlamentar do Partido Socialista.